no, porque... Go, go, go.
Yeah.
Thank you.
5-2. Ô, Thiago! Estourou? Esqueceu os cartões em casa hoje lá? Pelo amor de Deus! Falta um segundo já. Não, já vai acabar. Tá acabando? Só 51,5. Encaixa. Dudu, não achou? Ô, Dudu, não achou o passe, não viu? Vai jogar.
Boa, valeu, valeu. Foi do municipal também? Tá. Yeah!
Camelão. Valeu, Patrick, valeu! Valeu. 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 Valeu.
pertinho, mano. Tá. Fica aí, não, não, não busca, não busca. Fica aí, fica aí. Role, role, role. Dudu. Vai dentro, Guto. Ah,
segundinhos. 20 segundos. Não é 7. Não é o 7 que acaba lá. Ei, abre um aqui, pistou. Segura a baralha, que vai acabar, pistou. No pisto, Lucão. Mais ou menos meio minuto agora. Boa, boa.